30. Então você me paga 30 pressões aí, né? Vai baixar ele, vai 30 vezes. Assim. E desce e só. Aê. 2. 3. Até equilibrar. Tá bom? Uhum. Antes que eu nem perguntei qual lado seu é o mais fácil, mas você se entregou. Ah, vou falar, né? Já que...